Amor, Que é, Giliardi? sabe por que um namorado, quando trai outro namorado, ele não termina uma piada? Não, por quê? Ô, Giliardi, eu tô começando a entender. Tu vais terminar essa piada, tá? Tu me termina essa piada que minha... Eu tô enxergando tudo branco já, Giliardi. Termina essa piada, Praga. Já, deixa eu tirar esse pontinho branco que tá no teu rosto aqui rapidinho. Que pontinho? Aqui, Giliardi, aqui, vem perto. Ai, filho da puta!